poemas do libro Espunto no Arcano e vou ler parte deles a galega e outra parte a galega do sul. Despréganse as asas en insolente evidencia. Pairan sobre nós coa seu brillante cosmogonía, atravesando as vísceras en fluxo desorbitado de espuma incandescente, retraíndonos para útero selvaxe en que rasgamos a voz nun grito inaudible. Maquinaría dos afectos fendendo a casa extenuada, desorbitando a noite que aguarda a presenza perturbante da amada. Esta é a convulsón fiel morando sobre as mamilas do poema, no territorio recobrado para a plena efervescencia do real. Corpo de ímanes, despois huido de ollos, avaliando a estatura do mundo que se ensancha como órgano iniciático desta vertixen. Pálpebras abaixo corren animais indefinidos, atravesados por camiños de saberes devastadores e docísimos, testemunhas desta transformación do ser en amante, detido no fluxo do seu grito interior, tecendo o encontro na cópula incendiada. Devoramos as vísceras da razón, habitamos os sótanos convulsos do tempo, confiamos na vibración interna dos astros, capitulamos só ante a beleza louca do poema, celebramos o retorno do universo á cópula, aprendemos a alquimia feroz da desnudez iluminada. Transformados en ouro bolos, exalta-se o tempo, exalta-se entre nós o tempo como diamantes de mel desfazendo-se nos membros, caídos desde a distância absoluta até estas formas que reconhecem a sua ascendência solar. Danzam as palavras da carne num ritual nascente à beira desta cosmologia interior, olho de vulcão na imensa paz recobrada. Descoberta a pele única que nos envolve, compostos de múltiplos cometas que vertem o seu caudal de penumbra interior sobre os sexos, nadamos sobre esta mútua disposição que arde entre nós inenarravelmente abstraída dos prédios que se precipitam como luminárias nas mãos do sonho. Crepita a consciência aqui, na desnudez presente que escorrega, latante do sol, rezando a pele interior do real para nossa extrema fusão em língua alada, retraídos a um lugar inóspito para a sombra, incompreensíveis as matérias que desaparecem lá dentro e renascem crateras. As palavras excitam-se, orbitam sobre nós a te ordenar em matéria e vazio num equilíbrio primeiro. Acham a nossa essencial desnudez no ritmo deste amor em que volvemos a uma idade vindoura. Estranhos a tudo, deitados na vertigem desta constelação que se abre em nós e nos funde em silêncio subitamente vivo. E já para finalizar, saber desta sede que avança e nos devora na levitação da realidade, chamando a uma destruição iniciática, turbados na magnificência dos corpos que explodem e amam em mútua iluminação, convocados para a ilha que desaparece com eles no eterno. Obrigado.